O maior e mais completo hospital da região, a Santa Casa de Santos vem evoluindo a cada dia, buscando oferecer o que há de melhor em saúde para a população. Desde 2016, o hospital está sob o comando do provedor Ariovaldo Feliciano, que investiu em tecnologia, inovação e humanização dos serviços, tornando a Irmandade um dos principais hospitais do estado de São Paulo. Santa Casa de Santos, cada dia mais completa. Começa agora Jornal em Foque, manhã de notícias. Apoio Santa Casa de Santos, cada dia mais completa. Olá, bom dia, amigos internautas do BocNews. Nós estamos iniciando uma nova edição do Jornal em Foque, manhã de notícias. E nesta quinta-feira, dia 6 de outubro, nós estamos recebendo com muito prazer aqui nos estúdios da BocNews TV o secretário de Finanças, Economia e Finanças da Prefeitura Municipal de Santos, Adriano Leocádio. Bom dia, secretário. Obrigado pela presença. Bom dia, Francisco. Bom dia a todos que estão nos acompanhando. Gostaria, em primeiro lugar, de agradecer a oportunidade e o convite de estar aqui conversando com os nossos cidadãos, com os nossos contribuintes santistas. Muito bem, muito obrigado. Nós é que agradecemos, secretário, pela sua presença. Eu queria chamar agora o colega jornalista Fernando De Maria, que está lá na redação do BocNews, e de lá ele vai nos apresentar as principais notícias e destaques do dia de hoje. Bom dia, Fernando. Obrigado pela presença. Não temos áudio, estamos sem conexão com o Fernando, então fica um pouco mais tarde para o Fernando falar conosco e apresentar as principais notícias. Eu só queria lembrar que hoje, 6 de outubro, é o dia do prefeito. Tá certo, Adriano? Mas, de qualquer maneira, eu queria começar o programa falando sobre o orçamento do município de Santos para o ano que vem, 2023. Orçamento que não é mais atribuição na elaboração do Adriano Leocádio, que até então era o responsável pela elaboração e execução do orçamento. Agora ele só cuida da execução, porque a elaboração passou, foi transferida da secretaria dele de Economia e Finanças para a Secretaria de Planejamento. Não é isso, secretário? É, exatamente isso. Muito bem. Mas o orçamento de Santos é um orçamento gigantesco, da ordem de 4 bilhões e 400 milhões para o ano que vem, para 2023. Porque nossos amigos internautas têm uma noção de grandeza do que isso representa. Vejam bem, 4 bilhões e 400 milhões é o orçamento de Santos para o dia 1º de janeiro do ano que vem até o dia 31 de dezembro, para custear todas as despesas do município de Santos, de um município como o porte de Santos, durante um ano, incluindo-se salários, encargos, custeio da máquina, o que é uma coisa gigantesca, investimentos, enfim, toda a ordem de gastos e despesas de um município do Porto de Santos com mais de 400 mil habitantes durante um ano. E vejam, 4 bilhões e 400, né? No entanto, para o fundo eleitoral deste ano, para que os candidatos fizessem propaganda, fizessem campanha, essa que acabou agora, né? Ainda vamos ter o segundo turno, dia 30, isso custou, no fundo partidário, para os cofres, para o erário, 5 bilhões, mais do que o orçamento de Santos para o ano que vem, o ano inteiro. Vejam, senhores, o despropósito, o absurdo que foi esse valor que foi repassado para os partidos, para, por sua vez, os candidatos fizessem campanha. E vão ter que prestar contas agora. É preciso muita atenção nessa prestação de contas, porque senão vai ter muita gente que ganhou dinheiro e que enriqueceu às custas do fundo partidário. É verdadeiramente uma vergonha. Eu só faço esse comentário, secretário, para que as pessoas tenham uma noção de grandeza. Exatamente. Veja, Santos vai gastar durante um ano inteiro, e é o ano que vem, hein? Não é agora, não. É o ano que vem. 4.400. Menos, um pouco menos do que os 5 bi destinados a candidatos, candidatos tão inexpressivos, às vezes despreparados, desqualificados até, para fazer campanha, para gastar o nosso dinheiro, o seu dinheiro, o meu, do secretário, de todos, enfim, para fazer campanha. E em campanha de um nível tão ruim como nós vimos em tantos e tantos candidatos, lamentavelmente.
Mas, enfim, secretário, esse é um outro tema, um outro momento. A questão agora é o orçamento de Santos. É, 4.400 bilhões, secretário, é um belíssimo orçamento. Atende às necessidades, os desafios de Santos de momento, secretário? Eu acredito que sim. Eu acredito que o orçamento do ano que vem, ele tem uma característica importante, que é manutenção da máquina, né? Então a gente tem uma preocupação que é manter os serviços públicos essenciais. Então a gente está falando aí de limpeza pública, de serviços atrelados, sim, à saúde, de serviços de educação. Merenda. Merenda escolar, compra de medicamentos. Então todas essas garantias necessárias e de competência do município estão lá, inclusive aquelas que do ponto de vista constitucional não são de responsabilidade nossa, mas que o tempo foi passando e a gente foi assumindo uma série de responsabilidade que eram de outros entes da federação, seja do Estado ou da União. Mas não adianta só o custeio, né? Eu acredito que o grande desafio da administração pública neste momento, no momento de crise que a gente vive, no momento de economia que ainda está em recuperação, é necessário investir. Então nós reservamos, né, uma parte considerável do orçamento, então para o ano que vem a gente tem um número recorde de investimento destinado a obras de infraestrutura na cidade, em todas as áreas serão contemplados com os investimentos. Qual seria o percentual para investimento, secretário? Só para a gente ter uma noção, o quanto seria o custeio, quanto seria a folha de pessoal e de investimento, quanto sobraria? A gente para o ano que vem, em torno de 13% do orçamento, em torno de 600 milhões de reais, é um número muito considerável, considerando que a média nacional não passa de 7%, sim, né? A média de investimento público não passa de 7%. Tem alguns números importantes. Em 2014, por exemplo, de todo investimento público realizado no Brasil, 25% era arcado pelos municípios, 25% pela União e 50% pelo Estado. Uhum. Então, de tudo que era investido no Brasil, no ano passado, em 2021... os municípios no Brasil ficaram com 50% de todo o recurso de investimento público no Brasil. Sim. Ou seja, houve uma redução do investimento da União, uma redução drástica de investimento dos governos estaduais, né? A União cada vez mais gastando recurso com serviço de dívida, o Estado cada vez mais gastando dinheiro com uma máquina extremamente ineficiente. Os governos estaduais, eles são conhecidos pela sua ineficiência, pelo custo que eles têm, e o município passou a ser responsável por 50% do investimento. Em Santos, o número ainda é muito diferente. No ano passado, nós investimos 85% de tudo que foi investido no Brasil, em Santos, foi com recurso nosso. Seja com recurso do Tesouro, seja com operação de crédito. Então, esses 600 milhões no ano que vem já é uma garantia, né, consolidada, consignada em orçamento, para que a gente possa continuar investindo em obras de infraestrutura. Porque, Francisco, é extremamente importante que o poder público invista, porque é através do investimento que a gente, sim, tem geração de emprego. Claro. Entendeu? Então, há um desenvolvimento econômico. Então, o poder público, a administração pública que exaure o seu recurso com despesa de custeio, ela é fadada ao fracasso. Muito bem. Então nós teremos 13% do orçamento garantidos para investimentos. A folha de pagamento e custeio leva o resto do orçamento? Exatamente. O custeio fica com toda a diferença, né? Todo o restante... O custeio entrando na folha de entrando pessoal. Entrando na folha de pagamento, o nosso índice de pessoal ele está em torno de 41%. É evidente que o nosso custeio de folha de pagamento é maior do que os 41%, porque nós, sim, temos despesas que são despesas de pessoal e que não entram nesse custeio. Vou dar um exemplo para você. A gente paga auxílio alimentação para o nosso servidor. Não, sim, entra no custeio. Não entra no cálculo da despesa de pessoal. A gente tem um plano de saúde do servidor. Mas entra no custeio. Mas a gente tem que gastar do mesmo jeito. O pagamento das OS, por exemplo. Pagamento de OS, ele entra uma boa parte. É custeio, tem uma parte que também é investimento das OS. Quando a OS precisa fazer algum investimento, sim, no próprio, ela costuma ser despesa de investimento ou aquisição de algum equipamento, por exemplo. Mas esses outros 80% e tantos é para manter a máquina. Agora, secretário, falando em finanças do município e tal, e o nível de inadimplência? Vivemos uma crise que já vem se arrastando há algum tempo.
E, normalmente, o senhor sabe perfeitamente, o IPTU acaba sendo penalizado pelo cidadão, porque, assim, a priori, não lhe acontece nada de imediato. É diferente, por exemplo, de uma conta de energia, de uma conta de água, enfim. Elevou-se o índice de inadimplência ou manteve-se na média, secretário? Durante o santista, eu sempre falo isso quando eu vou na imprensa. O santista, ele paga bem os seus tributos, né? Ele é um bom pagador. É, o santista, em linha geral, a gente tem uma estrutura administrativa que permite também que a gente seja mais eficiente na cobrança dos tributos. Então, diferentemente de outras cidades que têm muita ineficiência de cobrar tributo, isso é importante a gente falar, porque existe uma máxima na área tributária que é quando todos pagam menos. Né? Quando alguns pagam, há uma concentração muito grande de cobrança de tributos. Então, na média, no período de pandemia, a gente teve um acentuado crescimento da inadimplência, sobretudo nas taxas, sobretudo o IPTU teve um crescimento, tanto que a gente, nesse ano, né, está vigente até final do mês de novembro, final do mês que vem, um programa de refinanciamento. O refis ainda tá vigente. Mas isso vale para o ano anterior. Exatamente. Não para este ano. Não, este ano não, né, não vale. As dívidas desse ano são do exercício corrente. Tá administrado, a gente está numa média histórica de inadimplência, por exemplo, de IPTU em torno de 12%, 13%. Sim. Então está dentro da média histórica esse ano. Mas provavelmente para o ano que vem haverá um refis. Não, provavelmente não. Não? A ideia é não. O cidadão sempre espera, o contribuinte sempre espera quando a situação dele melhora também. Né? Exatamente, mas a gente não tem pretensões no ano que vem de lançar um refis, até porque esse refis que nós estamos fazendo, nós estamos permitindo que o parcelamento se estenda por 36 meses. Então ele vai adentrar o próximo governo, refis. Pela primeira vez a gente fez um refis que ultrapassasse o governo na pretensão de se chamar de uma política de Estado, de fato, até tendo em vista todo o momento que o Brasil viveu durante a pandemia, que nós ainda estamos vivendo, e é um momento de recuperação, mas a gente entende, porque em linhas gerais, refis todo ano é muito ruim, né? É muito ruim principalmente para aquele contribuinte, é ruim para quem não paga, porque mas que a gente fala, a gente vai dar, está dando 90%, agora 70% de desconto sobre juro e multa. Tem atualização de valor, né? Tem honorários de sucumbência que ele paga, tem lá as custas judiciais. Isso quando vai para a dívida ativa. Isso quando vai para a dívida ativa. E normalmente para a dívida ativa vai depois no próximo exercício. Exatamente, normalmente, não. De débito. Mas pode ser, no caso de imposto sobre serviço, por exemplo, a gente pode inscrever o IPTU. Não, IPTU sim. IPTU, normalmente a pessoa... Exatamente. Quer dizer, que é uma oportunidade, aqueles que são eventualmente inadimplentes neste ano, tem até o final do ano para acertar, evitando com isso a cobrança judicial, dívida ativa, honorários de sucumbência, etc, etc. Bom, essa é uma outra discussão, que não é o caso nem até com o secretário Adriano Leocádio, mas que também é outro absurdo do Brasil, né? Essa história de sucumbência. Porque receber um bônus, um prêmio, por exercer bem o seu trabalho, para o qual é bem remunerado, me parece um absurdo no Brasil. Desses privilégios inaceitáveis no Brasil. Porque eu nunca vi uma coisa dessas. Quer dizer, o cidadão, para cumprir bem o seu papel, o seu trabalho para o qual é bem remunerado, como é o caso dos procuradores, ainda ganha um prêmio? Ainda ganha um adicional? Imaginem os senhores, se o médico, por atender bem e curar um paciente, recebesse, além do salário que recebe da prefeitura, mais um adicional porque tratou bem o paciente. Ora, meu Deus, onde é que nós estamos? Está parecendo coisa de jogador de futebol, sabe, do passado, que ganhava o chamado bicho, que era o prêmio por ganhar o jogo, quando a obrigação dele é ganhar o jogo, não é ganhar o bicho, pensando no bicho. Ou seja, são dessas coisas do Brasil que não se justificam em hipótese alguma. Eu não sei se o secretário advoga desta tese, provavelmente não, porque evidentemente os procuradores da prefeitura, um grupo que ninguém toca, né? Por uma série de benefícios e privilégios, e isto de alguma maneira tem que acabar no Brasil, porque não é possível, sinceramente, não é possível, secretário. Me desculpe, não, só para aproveitar este momento, já que o senhor falou em honorários de sucumbência. Quer dizer, o cidadão que paga o IPTU com dificuldades, que é levado à dívida ativa, é chamado em juízo para pagar o que deve para o município. Além do mais, é obrigado a pagar
um adicional para o procurador, cuja função é defender o município e que já recebe e recebe um bom salário dos cofres públicos, ou seja, pagos por nós, para exercer bem o seu papel. Não precisa de adicional só porque cumpriu uma tarefa que lhe é obrigatória, né? Mas tudo bem, secretário, isso deixa para lá. Nós já estamos com o Fernando na... Fernando, por favor, gostaria de ouvi-lo, você, hoje que é o dia do prefeito, inclusive. Chico, você está me ouvindo? Estamos ouvindo, Fernando, pode falar. Ah, tá. Pode falar. Perfeito. Ótimo, resolvemos o problema da conexão do áudio aí. Exatamente. Gostaria de saber do secretário, a gente entrevistou no domingo o representante do IBGE, e ele está colocando uma dificuldade muito grande, principalmente os moradores, de dar entrevistas para o IBGE. De que forma isso obviamente impacta, no caso, para o município, as pessoas que não responderem aos funcionários, isso pode impactar no bolo aí, orçamentário, que o município pode ter na participação econômica aí, na divisão de repasse de verbas da União para os municípios. E é claro, muita gente não respondendo, a cidade pode diminuir o número de moradores dentro das projeções que são feitas, isso pode impactar. Essa é uma pergunta. E a outra, secretário, você saber, a prefeitura fez um recadastramento dos aposentados e pensionistas. Gostaria de saber como é que está esse trabalho aí, qual o percentual de pessoas que efetivamente vão ter a renovação na isenção de desconto, desculpa, de 50%, e quantos, mais ou menos, não vão ter, porque não compareceram, enfim. Gostaria de saber essa informação, por favor. É, tudo bem, obrigado, Fernando, pela pergunta. Em primeiro lugar, sobre a questão do IBGE, né? Assim, eu estava na minha casa num sábado, eu moro no Campo Grande, e eu estava em casa, era sábado por volta das 18 horas, tocaram o interfone de casa, eu perguntei quem era, o rapaz se anunciou como sendo do IBGE e perguntou se, pelo amor de Deus, ele usou literalmente, será que o senhor poderia, pelo amor de Deus, descer aqui para a gente conversar, para falar, e rapidinho, são 2 minutos. Eu desci prontamente, evidentemente, respondi o questionário, é muito rápido, muito simples, o rapaz quase que estava me implorando. Até porque há um processo de remuneração dessas pessoas que é extremamente injusto por parte do IBGE, que eles ganham pela produtividade. Então, é um desserviço ao Brasil, né? Até acredito que ele poderia ser remunerado em parte, mas na totalidade é um desserviço. E assim, qual é o problema? Em primeiro lugar, o censo está atrasado, né? O censo deveria ter sido realizado em 2020. Nós já estamos em 2022, então nós já temos problemas de políticas públicas no Brasil hoje, porque constam com dados defasados, né? Tanto no aspecto de divisão de recursos públicos, você pega, por exemplo, o FPM, ele tem base censitária, tem algumas atualizações de algumas pesquisas específicas de divisão de população, mas nós perdemos em divisão de recursos de SUS, ou nós perdemos ou é deixado de distribuir de forma correta conforme a população. Não é o caso de Santos. Santos, por exemplo, a população é muito... ela continua a mesma desde o último censo, aumentou um percentual muito pequeno, mas a gente tem cidades vizinhas nossas, por exemplo, a Praia Grande, que o número de cidadãos, de contribuintes, aumentou em muito. Então, há um prejuízo muito grande, principalmente para esses municípios. E as políticas públicas, você traça a política pública a nível nacional, a nível estadual e municipal, com base em informações. E o maior depositório de informações que a gente tem no Brasil é o censo em qualquer lugar do mundo. Claro. Então, não responder o censo é algo tão... eu vou usar uma palavra, não espero ser duro, mas é tão leviano por parte dos cidadãos que deveria quase ser obrigatório para as pessoas responder o censo e não esse monte de fake news que tem sido espalhado, que a pessoa é isso, que vão pegar o teu número e fazer alguma coisa, sabe? Então, assim, é um desserviço tão grande que a gente vê atualmente. E eu também acho, viu, assim, só para completar, claro, que a imprensa tem falado pouco, Fernando, sobre essa questão da importância do censo. Então, a própria imprensa não tem dado a importância devido para esse momento, eu acho. É verdade, muito bem. Isto é mais ou menos, guardadas as proporções, que nem a história da vacina, né? E de repente essas fake news, vacina... Nunca se viu uma coisa dessas, quer dizer, uma barbaridade dessa, um crime contra as crianças, sobretudo, não levar uma criança para vacinar. Isso é um crime. Veja, nós praticamente havíamos erradicado a poliomielite, secretário. Há riscos de estar voltando.
porque as famílias, a os pais não, agora, né? não levam as crianças para tomar a famosa gotinha, sabe? Isso deveria ser objeto de campanhas permanentes, de campanhas institucionais por parte das autoridades públicas de saúde. E o censo da mesma maneira. Temos que receber bem, claro que com todos os cuidados, eles se identificam, eles mandam a fotografia até no meu prédio, o rapaz que foi, esteve lá, ele mandou lá para a síndica, enfim, a foto do crachá, a foto dele, o nome dele, aí a síndica repassou no grupo, olha, este aqui é a pessoa, esta, assim, você via a foto do cidadão, o nome e tal, e assim se processou toda o trabalho desenvolvido por aqueles funcionário do IBGE. Enfim, é preciso contribuir e colaborar. Secretário, nós já estamos aí para chamar o intervalo, porque estamos conversando bastante. Eu queria pedir a sua licença. Nós vamos para um rápido intervalo e voltaremos em seguida com o Jornal em Foque, Manhã de Notícias. Estamos apresentando o Jornal em Foque, Manhã de Notícias. O maior e mais completo hospital da região, a Santa Casa de Santos vem evoluindo a cada dia, buscando oferecer o que há de melhor em saúde para a população. Desde 2016, o hospital está sob o comando do provedor Ariovaldo Feliciano, que investiu em tecnologia, inovação e humanização dos serviços, tornando a Irmandade um dos principais hospitais do estado de São Paulo. Santa Casa de Santos, cada dia mais completa. Com mais de 25 anos de tradição, o Grupo Enfoque Comunicação é referência em pesquisas, especialmente eleitorais, na Baixada Santista. Os resultados obtidos após a abertura das urnas servem de referência para campanhas e análises da opinião do público junto aos governantes. E a Enfoque também realiza consultas para empresas, escolas e outros segmentos privados. Consulte a Enfoque Comunicação para fazer a sua pesquisa. Os resultados irão te surpreender. Ligue 13-3326-0509 ou 3326-0639. Enfoque Comunicação. Tradição e credibilidade em pesquisas há mais de 25 anos. Rádio, TV, internet e jornal. O Grupo de Comunicação traz informação com credibilidade em todas as plataformas por meio do Bloco News. Acompanhe nossas notícias pelo site blocnews.com ou pela TV no youtube.com/blocnewsTV e ainda na versão digital ou impressa do Bloco News. Além do rádio, onde você pode acessar pelo site blocnews.com ou baixar o aplicativo da Rádio Bloco News pelo Google Play Store. Bloc News, informação com credibilidade em todas as plataformas. Voltamos a apresentar Jornal em Foque, Manhã de Notícias. Muito bem, de volta com o Jornal em Foque, Manhã de Notícias, desta quinta-feira, dia 6 de outubro. E o secretário não conseguiu responder, não houve tempo, porque eu chamei o intervalo antes, respondeu uma outra pergunta do Fernando relativa ao recadastramento. Mas o secretário tem boa memória, já sabia e ia responder, viu, Fernando? Mas eu só vou pedir que ele responda depois de nós assistirmos a previsão do tempo com o colega jornalista Celso Vernizzi. Seja bem-vindo, Celso. E agora, Celso Vernizzi. O aumento do tempo. Olá, amiga, olá, amigo. Nova frente fria vem por aí, hein? Que coisa de louco. Umidade da Amazônia descendo, aquela maçaroca que está lá entre o Paraguai e o Paraná
vai para o Oceano Atlântico, frente fria se forma com o ciclone extratropical lá no oceano, sobe a frente fria pelo litoral e vai estabilizar todas as praias de São Paulo. Já está ventando, tem ventos fortes, rajadas fortes durante o dia e trazem aí a possibilidade de temporais, tempestades durante a tarde, começando pelo sul do estado e pegando todo o território de São Paulo no decorrer do dia e da noite. Essa frente fria passa rapidamente e as condições atmosféricas são favoráveis para a chuva, mas também para a saída rápida de tudo isso. Então melhora o tempo na sexta-feira à tarde, tendência de sol, dia de tempo bom no domingo, mas as temperaturas caem. Hoje dia abafado, 31 graus na capital, 34 em algumas cidades do interior e no litoral 26 a 28 graus, mas com sensação maior do que isso, ventos quentes. Um abraço a todos! Muito bem, muito obrigado ao colega jornalista Celso Vernizzi, sempre muito preciso em todas as suas previsões e com dicas importantes e valiosas para os nossos amigos internautas. Secretário, queria deixá-lo à vontade agora para responder a pergunta do Fernando sobre o recadastramento. Como é que está andando? O recadastramento ele se encerrou, mas a gente ainda não terminamos ainda o balanço final, porque é uma análise tributária, né? Então toda a solicitação de todo cidadão é analisada de forma individual. Então todo o processo é analisado de forma individual, então a gente tem um delay, né, da resposta. Mas nós ainda estamos abertos, o pedido, por exemplo, daquelas pessoas que vão solicitar novos benefícios, então no final da equação nós vamos ter mais pessoas beneficiadas com desconto de 50%, mais aposentados do que nós começamos o ano, até em virtude de tudo que tem acontecido no Brasil. No final das contas, a gente teve muito pedido, aumentou em mais de 5 vezes comparativamente ao ano passado, o número de pedidos. Por que isso, secretário? Eu acho que por dois motivos. O primeiro grande motivo é o aumento da economia, né? Sim. Os aposentados têm recebido menos, então o aumento no salário, mais pessoas entraram na faixa de 6 salários mínimos, e também porque nós demos uma publicidade maior, eu estive aqui divulgando, então eu queria agradecer ao espaço que vocês nos concederam. Então a imprensa noticiou de maneira bastante farta, isso fez com que as pessoas procurassem um serviço público. Então isso é importante, né? Porque é um direito do cidadão, é um direito do contribuinte, a gente está aqui realmente para prestar esse serviço. Então, secretário, quem ganha até 6 salários mínimos, ou seja, dá mais ou menos 7 mil reais, né? Em torno de 7 mil reais, e tem apenas um imóvel, ele tem direito a 50% de desconto no IPTU. É isso, exatamente. Né? Ele tem um imóvel e mora no imóvel. Desde que mora no imóvel. Ele mora no imóvel e ganha até 6 salários mínimos, desculpa. Ele tem direito a pleitear o benefício, né? Ele da entrada com a documentação. Prefeitura, a documentação, a prefeitura analisa e aí a pessoa passa a ter esse direito, que é uma garantia. Portanto, é uma bela oportunidade essa para os nossos amigos aposentados. Fernando e Maria, algo mais, Fernando? Não, eu gostaria só de reforçar essa questão principalmente da IBGE, que a gente entrevistou o Bruno aqui no domingo, e aí a preocupação maior é justamente as dificuldades de se fazer justamente na orla da praia. Há um trabalho, inclusive ele comentou que está tendo um trabalho junto com a prefeitura, justamente prevendo aí, para esclarecer para as administradoras, principalmente as administradoras, também colaborarem nesse. Não sei se a prefeitura está agindo aí em parceria aí com o IBGE, que ação pode ser feita para que as administradoras também orientem os síndicos e peçam efetivamente para liberar o acesso, porque eles estão tendo muita dificuldade, já desde agosto, segundo os números dele, não chegou a 50% do total de pessoas entrevistadas na cidade de Santos, que é uma cidade urbana, uma cidade relativamente tranquila, podemos dizer assim, para poder fazer. Se existe algum trabalho em parceria com a prefeitura de contatar as administradoras, as contabilidades, enfim, as empresas que mexem com os condomínios, síndicos profissionais também, para orientar as pessoas nesse sentido, se existe alguma coisa nesse sentido. E também, secretário, o senhor teve também, se não me engano, à frente da CAPEP. Eu assisti uma audiência pública da CAPEP. A situação preocupa e preocupa muito, né, secretário? Vamos fazer aí para lidar com esse cenário da CAPEP, que no fundo, acaba batendo lá na porta da prefeitura lá, né? Então, eu gostaria de saber como fazer aí para solucionar, que é um grande dilema essa questão da CAPEP. Vamos lá.
Sobre a questão do IBGE, desde o início a prefeitura tem trabalhado em conjunto com a gerência do IBGE na região, a gente tem participado de reuniões nacionais, a prefeitura tem colaborado dentro da medida da sua competência com a realização do censo, considerando a importância do censo para a cidade, para os cidadãos santistas, né? Então, assim, a gente tem trabalhado, eu realmente não sei responder se tem algum trabalho focado na administração condominial, mas é algo importante que acho que a gente pode, se necessário, e com a ajuda do IBGE, a gente também pode comunicar com essas pessoas. Em relação à CAPEP, assim, a gente tem um movimento na saúde do Brasil. Qual é esse movimento? Nós acreditávamos, nós de forma geral, né, que após a pandemia os custos de saúde no Brasil eles iriam retroceder. Na verdade isso foi um ledo engano e isso é muito fácil de se explicar. Por quê? Porque durante o período de pandemia, nós ficamos sem realizar, nós e o Brasil todo, os procedimentos chamados eletivos. Né? Aquela cirurgia de correção, um procedimento mais simples, que quando o procedimento eletivo ele é mais barato. Isso foi deixado de se fazer por conta do atendimento das urgências e emergências ligadas à pandemia. E isso veio com uma força muito grande agora, após esse período. Então, todos aqueles procedimentos seletivos que não tinham sido realizados estão sendo realizados agora, além de muitos deles terem virado já de urgência e emergência. Sim. Porque a pessoa não fez o procedimento no momento oportuno e virou. Aquilo. Então é um problema de custo de saúde do Brasil, que está sendo revisado, basta ver o aumento do gasto que nós da prefeitura estamos tendo com a saúde e com o SUS. Então é um aumento exponencial com relação a isso em todo o Brasil tem ocorrido. A gente está aprovando na Câmara, eu acredito que hoje deva ser a última votação de um socorro emergencial, um aporte extraordinário, que a prefeitura vai dar para a CAPEP no valor de 10 milhões de reais. Então a prefeitura, considerando todo esse momento que a gente está vendo da saúde no Brasil, sim, e na saúde da cidade, além da contribuição que está sendo feita de forma religiosa em dia, a gente também vai aportar 10 milhões de reais nesse final de ano para dar uma equilibrada, uma sanada, um fôlego, acho que essa é a palavra mais adequada, nas contas da CAPEP. A gente tem olhado, tem observado, eu converso com a presidente da CAPEP, a senhora Givânia, praticamente todo dia. Além de eu ter passado por lá, eu sou usuário da CAPEP, né? Sim. Eu e minha família. Então, assim, a gente tem uma preocupação muito grande, porque a gente quer que todos os nossos mutuários, são mais de 27 mil pessoas que utilizam-se da CAPEP. Eu tenho mais mutuários na CAPEP do que eu tenho na prefeitura, do que eu tenho na Câmara, em todos os lugares. Então, a gente tem um olhar atento e o prefeito Rogério tem cobrado bastante disso para que ninguém fique sem atendimento. E a CAPEP é um patrimônio do servidor santista. Portanto, tem que ser cuidada e tem que ser visto toda a situação, analisada, e agora, com esse aporte, é possível que haja aí um fôlego, um pouco mais de tranquilidade para os usuários da CAPEP. 27 mil usuários não é fácil. Secretário, falando em CAPEP, isso remete à questão do funcionalismo, né? E, evidentemente, com relação a reajuste. Aumentos, servidores têm se mobilizado, enfim. A que ponto, em que pé está a negociação? É importante frisar que a gente, e eu vou fazer algumas considerações que são muito da Secretaria de Finanças, né? Sim. Durante o processo de negociação que já houve. O processo é de gestão, na verdade. É a Secretaria de Gestão. Não, mas a gente faz parte, né? Exatamente. E assim, a gente lá em fevereiro, a prefeitura concedeu um reajuste para o funcionalismo público de 10,006%. É verdade, eu não vou omitir, que nós ficamos 2 anos sem reajuste por conta da lei complementar 173, claro, lá de 27 de maio de 2020, que impediu que qualquer ente público concedesse qualquer reajuste para o funcionalismo. Mas esse ano nós já concedemos um reajuste de 10,006%. Foi inserido nesta lei de reajuste uma emenda parlamentar que dizia com que a prefeitura teria que renegociar novamente no mês de setembro, né? A emenda, em outras palavras, ela fala isso. Do ponto de vista de técnica legislativa,
é um absurdo, né? Assim, eu falo com toda tranquilidade, né? Não existe duas database, ninguém tem duas database. Mas mesmo assim, considerando toda essa dificuldade dos últimos anos, sim, dois anos sem reajuste, a prefeitura, de uma maneira muito... Então, qual é a nossa proposta? Decidiu reabrir a negociação. Exatamente. Qual é a nossa proposta? Nós vamos reajustar em mais 20% o auxílio alimentação e o vale refeição, ou seja, o cartão, a cesta básica do servidor e o auxílio que ele recebe. Isso tem uma justificativa, é a inflação dos alimentos. Então, você tem uma justificativa prática. Então, o servidor ficou dois anos com inflação de alimento muito alta, né? Sim. A gente pega o que a gente vê no supermercado, e durante dois anos ele ficou sem esse reajuste. Então, nós demos 10 em fevereiro e vamos dar mais 20 agora no nosso encaminhamento. Além disso, nós estamos encaminhando também um outro projeto de lei que concede um abono extraordinário, parcela única, de R$1.000 para cada servidor público, com algumas condições, que ele não tenha se afastado por mais de 30 dias, né, excetuando lá se o cara ficou de férias, licenças, sim, legais e tal, e que também ele não tenha nenhuma falta injustificada. Então, assim, essas são as condições para que a gente conceda esse abono. Então, nós vamos dar mais 20% no auxílio alimentação e na cesta básica e vamos dar um abono. Os sindicatos, acho que tem uma reunião hoje, outro sindicato uma reunião amanhã, que a gente ainda tem esse problema, são dois sindicatos na cidade, é uma anomalia de representatividade, né? Nenhum, isso é vedado na Constituição, mas em Santos a gente tem, são dois sindicatos representando o mesmo trabalhador, então isso dificulta também o processo de negociação. Então assim, então eles hoje tem uma reunião com o sindicato, amanhã tem uma reunião com outro, eu espero de verdade que os sindicatos entendam e aceitem essa proposta para que a gente encaminhe esse projeto de lei para a Câmara, para que em novembro agora a gente já possa pagar isso para o servidor, entendeu? Então a nossa preocupação agora é pagar logo isso para o servidor, porque se a gente não conseguir fazer em tempo hábil de aprovação, de sanção da lei, de inserir, só vai ficar para dezembro, entendeu? A gente não pode pagar antes. Então assim, eu espero que eles entendam esse momento e a gente já vai entrar num outro processo de negociação, porque a data base do servidor é fevereiro. Beleza, então já vai entrar uma outra negociação. Então assim, a gente entende, eu sou servidor público, entendo o momento que o servidor público está passando, a gente tem valorizado o servidor público na administração e a gente entende que tudo isso é possível sem comprometer as outras despesas do município. Muito bem, está aí a explicação do secretário sobre essa questão que é sempre polêmica, né, Fernando? Que é a questão do reajuste do funcionalismo agora, em pleno mês de outubro, hein? Fernando de Maria, gostaria sim, de... Sim, primeira mão aí, informação a gente não tem aí, né, esse aumento aí, pelo menos, se for aprovado, obviamente... É um abono, né, um abono extraordinário. Aprovado a Câmara, enfim, é uma notícia boa, R$1.000 de abono, né, dentro, de, obviamente, todo um parâmetro aí a ser analisado, né, com todos os servidores, né, e aí 20% de reajuste na cesta básica e vale alimentação. Então, são pontos importantes aí, obviamente, a questão do impacto aí, até porque daqui a pouco já também tem a segunda parcela do 13º, que pois é mais um desafio aí dentro das finanças. Até dentro dessa linha, gostaria de saber, secretário, como é que está a questão de repasses? Assim como a reclamação, por exemplo, quem trabalha no poder público, há uma reclamação, principalmente da demora, os atrasos, principalmente na demora no repasse de verbas federais e estaduais. Um deles, principalmente, na questão dos custos, né, que não tem reajuste tabela há mais de 20 anos. Isso falado até pelo próprio vice-presidente, provedor da Santa Casa, KKTG, que sente ali na pele as dificuldades. Paralelamente a isso, e aí você tem o piso nacional de enfermagem, que obviamente isso pode ter um impacto, é claro, está brecado aí pelo STF por enquanto, mas tem um impacto nesse sentido. Gostaria de saber como é que está essa questão do repasse de verbas, que está fluindo agora de uma forma natural, se houve uma redução significativa de repasse de recursos, tanto da União como do Estado para o município, e se, de certa forma, que nem o senhor comentou, o município muitas vezes tem cumprir esse papel para não deixar lacunas e pagar aí efetivamente preencher esse espaço que muitas vezes não é repassado de verba. É assim, a gente tem uma preocupação muito grande quando diz respeito aos repasses, às transferências. A gente tem dois tipos, é importante deixar claro para o nosso ouvinte, né, aquele que está nos acompanhando. A gente tem dois tipos de repasse feito pelos outros entes. Um que é constitucional,
ou seja, que não é favor de seu ninguém, né? É importante que fale isso, que são as transferências, por exemplo, do Fundo de Participação do Município, do ICMS, repasses do Fundeb, são transferências constitucionais, estão previstas lá na Constituição Federal, é um direito do município. O agente arrecadador é o Estado, no caso do ICMS, e no caso do FPM é o governo federal. Então há essa transferência desses recursos que são feitos religiosamente em dia. As outras transferências, que são aquelas transferências que nós chamamos de transferências voluntárias, elas reduziram nos últimos anos. O Estado esse ano aumentou o valor dessa transferência. E a União, a gente ainda tem uma dificuldade grande. Por exemplo, nós estamos tendo nós temos alguns convênios com entidades assistenciais da cidade, por exemplo. E uma parte desse convênio, ele é feito com recurso nosso, outra parte com recurso da União. Ou seja, a gente tem pactuado um convênio com a União que garante, através do Sistema Nacional de Assistência Social, de uma transferência de recursos. Nós tivemos agora, esse mês, para o final do ano, um corte. É um corte assim, a União vai lá e corta a transferência do recurso. Eu queria deixar claro que a gente tem... quando você faz uma gestão pública financeira e fiscal equilibrada, você se prepara para os imprevistos. E é o que a gente tem feito hoje. Então, a gente, esse nosso preparo permite com que nós vamos suplementar as dotações da área de assistência social para cobrir essa diferença. Então, algo que estava previsto com recurso da União, nós vamos cobrir com recurso próprio. Nós aqui em Santos conseguimos, mas quantas cidades no Brasil não têm a menor condição de fazer isso? Essas entidades prestam um serviço relevante, relevante, e precisam desses recursos. Nós estamos falando de entidade que presta serviço para idoso, para criança. Então, estamos falando de serviços... Pessoas com deficiência. Exatamente, que na pandemia esse serviço aumentou de forma exponencial. Claro. Com relação às transferências. A SUS. Então, basicamente, esse que eu falei agora é do Sistema de Assistência Social. E o SUS reduziu muito, depois da pandemia, a transferência de recursos. Mas a tabela do SUS também não é reajustada há 20 anos. Há 20 anos, é uma vergonha, né? Assim, a gente não é... Duas coisas que a gente... Que compete à União e melhoraria muito a vida do nosso cidadão é tabela do SUS e tabela do Imposto de Renda. Claro, nessa, aliás, prometida. Todo ano prometida. Todo mundo que vem promete, ninguém consegue concluir. Impressionante. Exatamente. Agora vamos ver o secretário de Finanças lá, o Leocádio lá de cima. Quando muda alguém lá em cima, ele sempre volta atrás. E com relação ao piso da enfermagem, né? Houve ontem no Senado, teve uma votação indicando qual é a origem do recurso. A gente tem um impacto aqui na Prefeitura de Santos, mas não é um impacto quanto grandioso. Você já tem ideia de em torno de 3 milhões de reais. Em torno de 3 milhões de reais ano é o impacto. Uhum. Por quê? Porque a gente tem... o enfermeiro, por exemplo, ele já recebe bem acima do piso, o técnico acho que vai ter que fazer um ajuste. A carreira de auxiliar de enfermagem, que nem existe mais, nós ainda temos servidores. O Brasil todo ainda tem profissionais dentro dessa carreira, que ela foi extinta, mas ainda existem as pessoas trabalhando. Essa vai ter uma diferença maior. Então a gente está aguardando a decisão, inclusive com fonte de recurso. Eu tenho uma preocupação com esse tipo de legislação. E não estou nem falando com relação... aos profissionais da área de enfermagem. É o mérito da... Não julgo mérito. Eu tenho muita preocupação. Nós temos hoje no Congresso Nacional 90 projetos de lei de pisos salariais. Se 10% desses projetos forem aprovados, nós quebramos a administração pública. E no caso da área de saúde é muito preocupante, porque os hospitais filantrópicos, como o Cacá, que é vice-provedor da Santa Casa, o nosso vereador bem falou isso, os hospitais filantrópicos que não têm reajuste de tabela do SUS há 20 anos, eles quebram. Eles não têm de onde tirar recurso. Não tem. E nós não temos... o município vai querer reajustar. Não tem como passar mais, porque a tabela do SUS limita o valor do procedimento. Exatamente. Então, assim, os nossos legisladores no Brasil, eles tomam decisões que eu fico pensando... Com base em que essa pessoa foi lá e tomou esse tipo de decisão? É uma camisa de força. Você não tem como sair. Então, assim,
tem que encontrar a fonte de financiamento, não só para a administração pública municipal, e assim, os municípios teriam um impacto muito grande, principalmente os municípios pequenos, mas sobretudo os hospitais filantrópicos. Claro, eles vão ter um impacto muito considerável. Uma Santa Casa que atende 60% do seu atendimento é para pacientes no Sistema Único de Saúde, vocês podem ter uma ideia do que isso representa, do que isso significa na folha, no impacto econômico de um hospital como a Santa Casa. É, falando em dinheiro, o senhor paga o 13º quando, secretário? Só como informação. Tá, a gente ainda não tem a data definida. É, dependendo da aprovação do abono, eu pretendo pagar o abono em novembro e no início de dezembro, a segunda parcela do 13º. Exatamente. Aí, boas notícias para o funcionalismo, hein? Tá certo? Não é isso, secretário. Secretário, temos mais algumas questões, mas eu gostaria de agora chamar mais um intervalo. Voltaremos em seguida com o Jornal em Foque, manhã de notícias. Estamos apresentando o Jornal em Foque, manhã de notícias. O maior e mais completo hospital da região, a Santa Casa de Santos vem evoluindo a cada dia, buscando oferecer o que há de melhor em saúde para a população. Desde 2016, o hospital está sob o comando do provedor Ariovaldo Feliciano, que investiu em tecnologia, inovação e humanização dos serviços, tornando a Irmandade um dos principais hospitais do estado de São Paulo. Santa Casa de Santos, cada dia mais completa. Rádio, TV, internet e jornal. O Grupo em Foque Comunicação traz informação com credibilidade em todas as plataformas por meio do Bloc News. Acompanhe nossas notícias pelo site blocnews.com ou pela TV no youtube.com/blocnewsTV e ainda na versão digital ou impressa do Bloc News. Além do rádio, onde você pode acessar pelo site blocnews.com ou baixar o aplicativo da Rádio Bloc News pelo Google Play Store. Bloc News, informação com credibilidade em todas as plataformas. Voltamos a apresentar Jornal em Foque, manhã de notícias. De volta com o Jornal em Foque, manhã de notícias. E agora vamos para o último bloco do programa, passa muito rápido. Programa desta quinta-feira, dia 6 de outubro, e que nós recebemos hoje aqui nos estúdios da Bloc News TV, com muito prazer, o secretário municipal de Economia e Finanças da Prefeitura de Santos, Adriano Leocádio. Secretário, eu queria falar agora sobre um tema que é um tema que tem muitos problemas e a gente sabe que as administrações tentam equacionar, resolver, mas não conseguem. É a situação das empresas públicas. Coab, Prodesan e CET. Verdadeiros sorvedouros de recursos públicos. O que fazer, secretário? A gente tem realizado já desde o início do governo, até do anterior governo do Paulo, agora no governo do Rogério, tem buscado fazer um serviço de equacionar os custos das empresas públicas, né? Redução do número de assessores, redução da despesa de custeio, né? A gente pega, por exemplo, a Coab, ela tem uma função social importante, que ela administra o fundo municipal de habitação popular. Então, assim, a gente tem batido recorde do número de entrega. A gente vai entregar agora habitações, por exemplo, lá em São Vicente, algumas mais de 1.000 unidades de habitação popular. Lá no Tancredo Neves, e isso foi gerido pela Coab. A Coab faz captação de recurso fora, né, e acaba conseguindo a construção de muitas unidades habitacionais sem entrar o recurso público municipal.
No caso da CET, que administra o trânsito, ela vive basicamente convênio e arrecadação própria. A gente vai precisar aumentar no que vem o convênio com a CET. Vai para quanto? Eu não tenho o número fechado, que estão fechando ainda, mas vai ficar acima de 40 milhões de reais. 40 milhões de reais, Fernando, para a CET o ano que vem. Exatamente. E não dá para fechar a conta não, hein? Não dá, porque a CET gasta parece que quase 100 milhões por ano. O custo anual da CET, a CET tem suas receitas próprias, né, basicamente através... De multa. Exatamente. E assim, o grande projeto da CET é de modernização do sistema de trânsito, né, seja da sinalização semafórica, de lombadas. Então assim, a gente tem feito um trabalho, também tem um número reduzido, a grande massa de trabalhadores da CET estão na parte operacional. Sim. Então isso permite com que a CET consiga ter um trabalho bastante eficiente no que diz respeito ao controle do trânsito. A gente sabe que ali é um trabalho duro e porque ninguém nunca vai gostar do trabalho prestado pela CET. A gente nunca vai encontrar chamada popularmente de indústria de multa, mas que a gente sabe que é necessário, não tem como. A mesma coisa, indústria de multa não dá para pagar, porque chega no segundo semestre precisa de mais dinheiro. Como aconteceu, então, a ideia é justamente isso. Aconteceu isso. Nós planejamos o ano que vem para que a CET não precise nenhum aporte extraordinário. Vamos ver. Então, assim, não, é um compromisso nosso, eu assumo um compromisso. A gente, eu tenho acompanhado de perto o presidente da CET lá, o Fifi, fez esse compromisso conosco de buscar ainda mais o equacionamento dos gastos da empresa para que a gente não faça aporte extraordinário no ano que vem. A gente tem algumas ações. E a Prodesan. Tem solução? Eu acredito que sim, eu acredito que sim. Eu acredito que a Prodesan, ela tem uma vocação de desenvolvimento para a cidade. A Prodesan vive basicamente de contrato, a Prodesan não tem repasse, não tem nenhuma transferência de recurso nosso. Ela presta serviço para o município, serviços de extrema qualidade. Eu costumo falar assim, a Prodesan, ela presta serviço na área de engenharia e arquitetura, que é notável, né? Os melhores arquitetos da cidade. A Prodesan, a área de, por exemplo, de limpeza hospitalar nossa é feita com a Prodesan, das nossas policlínicas, por exemplo. E é um serviço primoroso prestado. Nós já tentamos observar outras. Então a gente tem a Prodesan nessa área, ela tem custo bom e ela tem uma qualidade de um serviço. Então, tem buscado também fazer algumas ações, mas é um processo histórico, muito, né? Muitas dívidas, né? É um processo histórico, é muito difícil. Muito bem, Fernando, você acompanha com bastante acuidade toda a situação das nossas empresas. Eu gostaria de ouvi-lo, Fernando, por favor. Olha, Chico, acho que o secretário seja otimista. No caso específico da Coab, eu acho que a situação é catastrófica em termos de custo-benefício, enfim, né, não sei se um departamento de habitação talvez fosse menos custoso, porque muita gente não se elege e acaba indo lá para a Coab, né, e aliás, o controle de transparência de casa Coab é inexistente, é uma vergonha, e não tem dados, não tem qualquer tipo de informação no portal da Coab, é uma piada, desculpe, mas é uma piada, a gente já falou tantas vezes sobre isso. Mas, secretário, aproveitando o gancho também da Prodesan, né, eu gostaria de saber, a gente já entrevistou o presidente da empresa, ele está muito animado aí que ele vai acabar o mandato dele, né, o mandato dele, sabe, até pelo menos final de 2024, essa perspectiva, mas vai zerar aí a dívida da Prodesan e aposta, obviamente, na venda dos terrenos, os famosos terrenos da Prodesan, que está negociando junto com a prefeitura, inclusive, né, especialmente com aquela PPP do lixo, na área ali da usina de asfalto, essa perspectiva, e também de ampliar o número de serviços oferecidos à prefeitura, por exemplo, como a limpeza específica nas escolas, por exemplo, novos contratos. Gostaria de saber como é que está essa discussão, e por fim também, pelo menos da minha parte, se os combustíveis estão caindo, inclusive o diesel, a gente não sabe o que vai acontecer, se isso daí é só um vento aí, ou se veio para ficar mesmo essa redução. Mas, de qualquer forma, qual a previsão no orçamento, é claro que ainda não é da sua parte, mas obviamente tem uma ingerência nesse sentido, para o subsídio do transporte coletivo no próximo ano. Isso está mantido também, hoje é um valor, se eu não me engano, ele me recorda se são 10 milhões de reais, eu não tenho certeza, 12 milhões de reais, se eu não me engano, mas assim, ou 10 ou 12, mas qual a previsão para o próximo ano, se vai ser mantido ou não,
ainda mais no ano que a gente vai ter a discussão da renovação, ou um novo contrato aí, uma nova licitação para o transporte público do município. Muito bem. É assim. Em primeiro lugar, com relação à Prodesan, né? A gente está contratando, inclusive, a FIPE, né? Através da prefeitura, para que a gente possa fazer uma avaliação, inclusive, desses ativos que a Prodesan tem, porque em que pese a Prodesan ela ter um débito, principalmente débito previdenciário. Sim. É importante falar que o resultado operacional da Prodesan, ou seja, quando você pega as receitas e as despesas do corrente, assim, ela é superavitária. Ela tem um estoque, um passivo, prefeitura como detentora de 99,99% das ações, ou seja, é responsável por esse ativo, mas a gente tem feito um trabalho, a gente tem conversado semanalmente com a Prodesan, no sentido justamente isso que o presidente da Prodesan falou, é de aumentar serviços para a Prodesan, desde que a Prodesan ofereça preço, preço dentro do praticado no mercado, porque qualidade ela tem facilidade de gestão por ela ser uma empresa, então ela tem algumas facilidades que nós não temos dentro da prefeitura. E isso a gente quer utilizar bastante. E a questão do terreno que está sendo discutido, principalmente o grande, no âmbito da PPP. Acho que essa é uma questão importante. Com relação ao transporte público, eu vou falar o que eu acho. Está previsto no orçamento do ano que vem a manutenção do subsídio, né? Está previsto no orçamento. Hoje a gente paga, se eu não me engano, 1 milhão e 200 mês. 1 milhão e 200 mês, 1 milhão e 100, se eu não me engano. 1 milhão e 100 mês. E nós já previmos, porque nós fazemos a avaliação que economicamente, independente da empresa que vença o processo licitatório, nenhuma empresa vai conseguir, porque senão a gente repassaria tudo para a tarifa pública. Então aí o custo da passagem ficaria muito caro. Então o subsídio ele vem, não é para ajudar a empresa, é para reduzir o preço da passagem para o trabalhador. E em Santos a gente tem uma população idosa considerável, então o número de pessoas que se transportam de forma gratuita é grande, então é uma equação difícil que o poder público tem que acionar. Então vai ter, está previsto no orçamento em janeiro. Vai para quanto? Não sei por quê. Por que a gente ainda não sabe? A gente previu a manutenção. Tá. No início do ano, com o fechamento do exercício, a CET faz uma análise do resultado alcançado no ano pelo transporte. Ou seja, ela pega quantas pessoas utilizaram o sistema, preço dos insumos, a frota, e ela faz o custo de quanto deveria ser a passagem. Aí ela falou, a passagem deveria custar, hoje custa R$ 4,95, deveria custar R$ 6,00. Não, nós vamos manter a passagem, vamos aumentar para R$ 5,10, ou vai ser R$ 4,90, vai continuar R$ 4,95. Para continuar R$ 4,95, o poder público tem que arcar com essa diferença do custo da passagem. Muito bem, em relação à Coab, que o Fernando falou, tem muita gente, viu, Fernando, que defende a extinção. Simplesmente a extinção da companhia. É claro que ela tem um passivo considerável e ela também tem a participação de outros municípios e, portanto, é preciso tomar um certo cuidado em relação a isso. É, mas é uma ideia que está aí, né, secretário? Exatamente. Pelo menos está sendo debatida, analisada, porque realmente é uma situação quase que insustentável dessa empresa. Muito bem, secretário, já estamos nos aproximando do final do programa e eu não poderia deixar de encerrá-lo sem pedir a sua avaliação a respeito da expectativa que o senhor tem, enfim, que o poder público, de um modo geral, o município tem em relação às eleições. Nós estamos indo agora para o segundo turno, tanto no nível nacional, a eleição presidencial, como também na eleição estadual. Entes que, evidentemente, o município tem lida com isso diariamente, repasses, enfim. Qual é a expectativa? O que o senhor espera, secretário, dos futuros governantes do Estado de São Paulo e do Brasil a partir do ano que vem, independente de quem seja eleito? Eu espero, na verdade, que os nossos mandatários, né, tanto no Estado quanto na União, que eles tenham um olhar para os municípios, não um olhar de bondade, mas um olhar da realidade do cidadão brasileiro. Sim. Que eles olhem menos para os seus gabinetes, menos para os seus cercados,
menos para, né, mas que eles olhem mais para as cidades, para as administrações municipais. As cidades moram, as pessoas moram nas cidades, e há uma necessidade de uma redefinição do Pacto Federativo, sobretudo no que diz respeito à distribuição dos recursos públicos. Eu tenho uma preocupação muito grande em relação no âmbito federal sobre a discussão da reforma tributária, porque as propostas de reforma tributária que tramitam e que os dois candidatos, a equipe econômica dos dois candidatos já se manifestaram favoráveis, elas são extremamente nefastas para o município, principalmente para os municípios como o de Santos. Pouca gente tem discutido isso, então esse é o grande ponto que eu quero um olhar, eu gostaria de um olhar diferente do nosso futuro presidente da República, né, ou a manutenção do atual, ou o próximo, e também do nosso governador, que o próximo governador dê uma olhada, sobretudo sobre aquilo. Eu gosto de lembrar de uma coisa, e eu vou falar alguma coisa que eu não sei se depois eu tomo um puxão de orelha, mas nós tínhamos convênios que foram assinados quando o Márcio França era governador, e que o governador Dória, quando assumiu, ele acabou com tudo. Eu espero, nós temos convênios assinados, nós temos compromissos registrados, né? Ontem até o Haddad já deu uma manifestação que vai manter esses convênios, que o próximo governador não cometa esse ato de simplesmente cancelar, porque a gente planeja uma cidade, a gente planeja investimento, a gente coloca no orçamento e depois uma decisão baseada em Deus sabe o quê. Então, que o governador olhe para a cidade, principalmente nas transferências de recurso para obras de investimento, e que a União olhe principalmente o que diz respeito à nossa carga tributária, e olhar para os municípios, porque a gente tem cada vez mais assumido responsabilidade com o cidadão, cada vez menos a União, cada vez menos o Estado e cada vez mais a cidade. Exatamente. E olhe também para a questão da saúde. A tabela do SUS precisa ser reajustada com urgência. Não é possível mais que isto permaneça há 20 anos da mesma maneira num país como o nosso. E para encerrar, lembrando ainda a proposta dessa tese municipalista, que, como dizia o saudoso governador André Franco Montoro, ninguém mora na União nem no Estado, que são figuras jurídicas abstratas. As pessoas moram nas cidades, nos municípios. Elas moram e precisam dos serviços municipais. Por isso, um novo pacto federativo se impõe com uma distribuição adequada dos recursos públicos, como bem disse o secretário Adriano Leocádio. Muito bem, e assim estamos chegando ao final, viu, secretário? Passa muito rápido. Fernando, acho que tem algo a dizer ainda. Fernando, por favor. Sim, Chico, eu me lembrei do... Até em razão das eleições, há um cenário muito claro que a gente acho que tem que colocar aí, que é sobre a desestatização, privatização da administração portuária. Sim. A prefeitura já tem se manifestado a respeito disso, com a possibilidade do futuro governador ser o autor aí dessa proposta, no caso Tarcísio de Freitas, e se, obviamente, o presidente Bolsonaro for eleito, esse cenário vai ficar muito claro que deverá acontecer. Na hipótese disso não acontecer, o ex-presidente Lula, assumir, aí certamente não acontecerá. Eu gostaria de avaliar se a prefeitura já tem algum estudo, já fez alguma avaliação em termos financeiros, de quanto que, se isso vier a acontecer, quanto que isso pode impactar favoravelmente ou de forma contrária às receitas do município. O modelo, nós somos contrários ao modelo de desestatização, né? A nossa equipe técnica da área de assuntos portuários já fez um relatório, um vasto relatório, muito bem elaborado pelos nossos técnicos, com as nossas críticas ao modelo atualizado, sobretudo por não consultar os municípios que conhecem. A gente conhece muito bem o Porto de Santos, né? A gente ainda não tem o número da perda de arrecadação, mas é evidente que quando você... onde o município arrecada é na prestação do serviço. Sim. Quando há um processo de concentração empresarial, que é o que a proposta vem a oferecer, ou seja, ficar na mão de pequenos grupos empresariais, de grandes grupos empresariais, poucos grandes grupos empresariais, ele não haverá tomador de serviço. Sim. Ele vai fazer todo o serviço interno. Então, o município tem a perder muito, claro, com isso, tanto na arrecadação, mas principalmente a nossa grande preocupação é com o trabalhador. Sim, né? Mais do que com a arrecadação do porto, a nossa grande preocupação como administração pública é com o cidadão
e da quantidade de empregos que o Porto oferece aqui dentro da cidade. Então, eu vejo pessoas defendendo a ideia, não, vai privatizar, vai aumentar o número de emprego. Primeiro lugar, que a pessoa não entende, não sabe do que está falando. Segundo, que a pessoa não leu o edital. Se ela tivesse lido o edital que está sendo proposto, ela veria que isso daí, pelo contrário, vai reduzir muito. Claro. As empresas que são prestadoras de serviços indiretos para o Porto, todas elas, ou em grande parte delas, terá prejuízo. Então, nós somos contrários a esse modelo e esperamos, quem quer que seja o presidente, o governador, que ele reveja esse modelo para que a gente possa realmente ter um papel decisivo. E a gente quer contribuir, a gente quer mandar em nada. A gente quer contribuir, nós temos capacidade, claro, e conhecimento para contribuir. Contribuir e ser ouvido. Exatamente. Na verdade, é isso que simplesmente estão dando a mínima para os municípios. Muito bem, secretário, nós teríamos muito mais a conversar, o senhor sabe. A pauta é extensa, mas temos limitações de tempo e vamos chegando ao final. Queria agradecer muito a sua participação, os seus esclarecimentos, secretário Adriano Leocádio. Obrigado, Francisco, obrigado ao Fernando, toda a equipe do Boc News. Queria agradecer pela oportunidade e me coloco à disposição sempre que vocês me chamarem, com certeza eu estarei aqui para conversar com o nosso cidadão, com o nosso contribuinte. Muito bem, muito obrigado ao secretário municipal de Economia e Finanças da Prefeitura de Santos, Adriano Leocádio, nosso entrevistado de hoje. Obrigado, secretário, obrigado, Fernando, obrigado a toda a equipe técnica, em nome do Felipe, e agradecer especialmente a você, amigo internauta, pela audiência qualificada de sempre. Estaremos de volta amanhã em mais uma edição do Jornal em Foque, Manhã de Notícias. Muito obrigado e até lá. O maior e mais completo hospital da região, a Santa Casa de Santos vem evoluindo a cada dia, buscando oferecer o que há de melhor em saúde para a população. Desde 2016, o hospital está sob o comando do provedor Ariovaldo Feliciano, que investiu em tecnologia, inovação e humanização dos serviços, tornando a Irmandade um dos principais hospitais do estado de São Paulo. Santa Casa de Santos, cada dia mais completa. Você conferiu Jornal em Foque, Manhã de Notícias. Apoio Santa Casa de Santos, cada dia mais completa.